mata pode ser suficiente para salvar o Uzi por ali. Pois é, já vai recuando ali a equipe da LPL, o Binge vai perder o vermelho, o tempo do vermelho acaba agora, então é um elemento importantíssimo esse gank que não vai mais contar. Tem que ser o mata, tem que ser o mata, porque tem deslocação arcana do outro lado, a toque do Santiago, esse aqui vai morrer, o Puri pode ser eliminado, por isso que tem que voltar, sensacional, esse é o mata, esse é o Thresh, acaba com a jogada, o Red Love agora já chega, tenta reverter, usou um belíssimo flash, vai sair, vai cair, First Blood, mas o Prey também garante a sequência. E tem eliminação nas mãos do Enes e cai o Bang! Double kill! A LPL começa bem demais!